Pode ser qualquer uma, pode ser qualquer uma. Santo, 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 meu criado, no mineiro, onde eu tinha meu ranchinho. Eu tinha uma vida boa, com Isabel, minha patroa, e quatro barrigudinhos. Eu tinha dois boi carreiro, muitos poucos no chiqueiro, e um cavalo bom aviado. Espingarda cartucheira, 14 vaca leiteira e um arrozão no banhado.